Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sejam bem-vindos. Estamos aqui, portanto, no lugar mais importante do Santuário de Fátima, portanto, da cidade também de Fátima. Porque este foi o lugar que Nossa Senhora escolheu para aparecer e para falar. Aqui, precisamente, onde se encontra esta imagem. Eu gostava de convidar todos os peregrinos a terem sempre isso muito em consideração. Realmente, este é o lugar mais frequentado do santuário. Não são as basílicas, não é o centro pastoral, é este lugar. E é à volta deste lugar que se reúne sempre também esta grande multidão das grandes celebrações dos dias 13, particularmente. Por isso, é bom, é agradável, é uma graça de Deus estarmos reunidos neste lugar. E começamos a Eucaristia, que vamos celebrar em louvor de Nossa Senhora do Carmo, por ser hoje 16 de julho. Esta invocação tem relação também com Fátima, daqui a pouco veremos na homilia. Iniciamos pedindo a Deus aquilo que de facto precisamos sempre, que é o perdão pelos nossos pecados. Confessemos que somos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso,
Venha em nossa ajuda, Senhor, a poderosa intercessão da Virgem Maria, para que, protegidos pelo seu auxílio, cheguemos ao verdadeiro monte da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos sentar-nos para ouvirmos a palavra do Senhor. Leitura da profecia de Zacarias. Exulta e alegra-te, filha de Sião, porque eu venho habitar no meio de ti, oráculo do Senhor. Nesse dia, muitas nações hão de aderir ao Senhor. Elas serão o meu povo, e eu habitarei no meio de ti. Então reconhecerás que o Senhor do Universo me enviou a ti. O Senhor voltará a possuir Judá como sua herança na Terra Santa, e Jerusalém será de novo a cidade escolhida. Cale-se toda a criatura diante do Senhor, porque ele se levantou da sua santa morada. Palavra do Senhor. Estes aí
Deus despediu de mãos vazias, acolheu a Israel, seu servo, lembrado da sua misericórdia. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Naquele tempo, enquanto Jesus estava a falar à multidão, chegaram sua mãe e seus irmãos. Ficaram do lado de fora e queriam falar-lhe. Alguém lhe disse: tua mãe e teus irmãos estão lá fora e querem falar contigo. Mas Jesus respondeu a quem o avisou: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? E apontando para os discípulos, disse: estes são a minha mãe e meus irmãos. Todo aquele que fizer a vontade de meu Pai que está nos céus, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Palavra da salvação. É bom não esquecermos esta palavra final do Senhor, porque ela é uma das palavras, digamos, mais decisivas acerca do Senhor Jesus na Sagrada Escritura. Eu vou repeti-la. Estes são a minha mãe e os meus irmãos. Todo aquele que fizer a vontade do meu Pai que está nos céus, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Eu diria mais longe, se o Senhor me permite, enfim, com uma especificação última que ele dá a propósito do juízo final, que no juízo final, aquilo que ele nos, a matéria sobre a qual ele nos vai interrogar é sobre o que fizemos ao mais pequeno dos seus irmãos. E o mais pequeno dos seus irmãos foram as pessoas que tiveram fome, que tiveram sede, que estiveram na cadeia, que estavam nus, eram aqueles que verdadeiramente tinham necessário, não tinham necessário para viver, e houve alguém que realmente os ajudou. Esse é que é digno do reino dos céus. Nós hoje, como disse ao início do terço, nós hoje celebramos, portanto, uma memória de Nossa Senhora em latim e nas línguas latinas, noutras línguas latinas.
Portanto, o que é que isto quer dizer, Nossa Senhora do Carmo? Este termo é um termo muito importante aqui em Fátima, porque, primeiro que nada, no dia 13 de outubro, depois da manifestação do Milagre do Sol, ou durante, enquanto as pessoas viam o Milagre do Sol, os pastorinhos, sobretudo Lúcia, que deu realmente esse testemunho, teve a impressão de que houve várias aparições e que a última dessas aparições foi Nossa Senhora, parecida, pelo menos, com aquela que ela invocava como Nossa Senhora do Carmo. Claro, como a Lúcia deu este seu testemunho de uma grande simplicidade, nós podemos admitir, e devemos admitir, que de facto é real, quer dizer, ela teve esta ideia. Terá sido por ela, por isso que ela sempre desejou fazer-se carmelita, portanto, ir para um convento de religiosas que se chamam religiosas de Nossa Senhora do Carmo. Pode não ter sido. Pode ter sido mais, porque realmente ela veio a perceber que a sua alma era chamada a uma perfeição maior, digamos, na relação com Deus, e entendeu que, de facto, a ordem carmelita descalça, portanto, os carmelitas reformados por Santa Teresa de Ávila, na realidade correspondia bem àquilo que ela queria, que era unir-se ao Senhor. Continuar, digamos, a tentar ser digna daquela experiência maravilhosa que ela teve aqui, várias vezes na Cova da Iria, quando Nossa Senhora abria as suas mãos e projetava sobre o coração dos três, dela e dos seus primos, projetava uma luz especial. Porque nessa luz, ela via-se ela mesma, antes de mais, nessa luz. E via-se ela mesma em Deus. Foi uma experiência mística fundamental para a gente perceber o que é a luz de Deus, o que é que pode ser a luz de Deus e o que é que deve ser a luz de Deus, porque essa luz ainda nem era a luz da eternidade. Mas nós somos chamados realmente a um conhecimento, a uma intimidade com Deus, digamos que se pode, em certo sentido, parecer com essa intimidade que as crianças sentiram, de tal modo que daí por diante o Francisco dizia que essa experiência foi a melhor experiência que eles tiveram. O anjo foi maravilhoso. Nossa Senhora foi mais maravilhosa ainda. Mas o que mais maravilhoso foi realmente nessa luz, eles terem-se visto a eles mesmos em Deus, em Deus. Francisco repetia isto, em Deus. Mas quem é Deus? Portanto, o mistério de Fátima vai muito para além das nossas pequenas dificuldades do dia-a-dia. Vimos pedir a Nossa Senhora que nos resolva isto ou que nos resolva aquilo. O mistério de Fátima vai até ao nosso encontro pessoal com Deus. O mais possível. Esse é evidente num grau que só o Senhor nos pode conceder, mas que nos concede na medida em que nós fizemos também da nossa parte aquilo que temos a fazer. Por isso, para dizer, portanto, que esta festa é uma festa, de facto, muito significativa. Claro que depois associa-se a esta festa, realmente esta, uma devoção especial a Nossa Senhora do Carmo, segundo a qual, essa devoção, Nossa Senhora viria buscar as pessoas que se lembraram dos primeiros sábados, antigamente era só os primeiros sábados, se lembravam de fazer os primeiros sábados em seu louvor, que ela vinha tirá-los do purgatório no primeiro sábado depois da sua morte. É uma bela devoção, que não está, evidentemente, confirmada por nenhuma revelação particular, mesmo particular, mas que, na realidade, não faz mal que a gente cultive esta esperança de que, se consagrarmos os primeiros sábados do mês a Nossa Senhora, ela virá buscar-nos para o céu no primeiro sábado depois da nossa morte. Bem, portanto, o que é o Carmelo, afinal? Porque é que este nome de Carmelo, ou de Carmo? Este nome vem de um monte que faz parte da Palestina, da Galileia, um grande monte, um penhasco sobre o mar, e onde se recolhiam pessoas que gostavam precisamente do silêncio, da tranquilidade, para se encontrarem mais com Deus. Nós sabemos que é um ato, digamos, máximo de união e de espiritualidade que acontece em almas raras,
afastam-se da humanidade, digamos, no seu dia-a-dia, afastam-se do seu casamento, afastam-se dos próprios irmãos, até fisicamente, para se retirarem ao deserto e aí entregarem-se ao contacto com Deus por eles mesmos e pelos homens cuja existência eles conhecem. Houve santos célebres, Santo Antão foi o fundador, digamos, dos monges do Oriente, e o próprio Santo Antão, portanto, retirou-se, vendeu os seus bens, como Nosso Senhor dos Evangelhos, quer realmente seguir-me completamente. Primeiro, vendes os teus bens, quer dizer, despojas-te completamente tudo aquilo que te prende a um determinado território, a um determinado grupo de pessoas, e depois tomas a tua cruz todos os dias, e depois vens ter comigo. Claro que para fazer isso, como digo, alguns decidem afastar-se para o deserto. E aquele monte, Monte Carmelo, servia precisamente para isso. Entretanto, este monte torna-se ainda mais célebre, sobretudo através da vida do profeta Elias, porque o profeta Elias travou aí uma grandíssima batalha com monges, ou sacerdotes, podemos dizer, não do verdadeiro Deus, mas de um Deus que era muito adorado naquela região, que chamavam Baal. E um Deus que estava como que a invadir o povo de Deus, que tinha recebido a revelação de Moisés, que, enfim, continuava a receber os seus profetas, mas que tinha as tentações próprias do mundo, não só pessoais, mas do mundo que o rodeava, como nós hoje, não é verdade? Nós sabemos que somos realmente inclinados ao mal, à imperfeição para já, mas ao mal mesmo, e que a influência para o bem ou para o mal daqueles que nos rodeiam realmente tem muita importância em nós. Por mais que queiramos preservar a nossa liberdade, nós não estamos imunes realmente ao contágio, digamos, não só físico, mas moral também dos nossos irmãos. Que acontecia, portanto, aqui digamos que o reino de Israel estava a paganizar-se completamente. Deus mandou Elias, que era um homem forte, um homem duro, e então ele travou um combate espiritual, antes de mais, através do milagre que fez, e depois houve a chacina, perto de mil sacerdotes de Baal. Claro que era um processo do Antigo Testamento, temos que reparar nisso. Hoje estou convencido que Elias não faria aquilo que mandou fazer nesse tempo. Mas o que é certo é que aconteceu. Então o Monte Carmelo ficou realmente como símbolo do grande combate que no mundo, a nível, digamos, cósmico, temos de travar entre Deus e o demónio, entre a nossa fé e as nossas tentações de perjúrio, das nossas tentações de abandono de Deus. E é isso que Fátima, as aparições de Nossa Senhora de Fátima, que a mensagem de Fátima, no fundo, nos dizem. Nós estamos aqui, vós viestes aqui, para quê? Pois se fosse perguntar a cada um de vós, alguns nem saberiam bem porque é que vieram cá. Mas a grande maioria sabia porque veio cá. Ou porque tinha uma curiosidade turística, digamos, para ver, como nós gostaríamos de ir aos templos pagãos, que ainda existem hoje no mundo, não é verdade? É uma curiosidade para se lembrar qual é a realidade humana que é que se traduz aí. Ou então vieram aqui por um interesse, para fazerem uma oração, porque acreditam em Deus e acham que Deus que está neste momento um bocadinho longe de vós e precisávamos de uma coisa muito importante para vós e viestes aqui. Ou então, tendes uma doença, por exemplo, e vindes pedir a cura da vossa doença. Outros vêm pedir para outras pessoas, por bem. Portanto, há realmente este interesse, que é normal também. É normal. Nós temos todos necessidade de Deus e quando nos vemos, de facto, enfim, incapazes de socorrer nós mesmos às nossas necessidades, recorremos a quem acreditamos que pode ajudar-nos. Agora, esse pedido, esse rendimento, digamos, à vontade de Deus para connosco, para nos beneficiar, claro que supõe uma outra coisa, o rendimento da nossa própria vontade à vontade do Senhor.
E é nesse rendimento da nossa vontade à vontade do Senhor é que se encontra, digamos, a perfeição. Porque quem é o Senhor é Ele, não somos nós. Quem é o Senhor é Ele, não somos nós. E eu digo isto para os novos, digo isto para os de meia-idade, digo isto para os mais velhos, para os que estão a terminar, para os que não querem morrer. Quem é o Senhor é Ele. E é um Senhor que é nosso Pai, que nos ama, mas que só nos ama se for amado. Nós, se não quisermos amá-lo, Ele também não pode forçar-nos a amá-lo. Eu pediria convosco hoje a Nossa Senhora do Carmo que nos faça perceber a razão pela qual realmente há homens e mulheres que se afastam totalmente do mundo, totalmente, e se afastam para esses carmelos que existem ainda hoje, para o mundo além, os carmelos, não só os que se chamam carmelos, mas outros que não se chamam carmelos, mas são verdadeiros carmelos, verdadeiros retiros, verdadeiros desertos, a que as pessoas se recolhem para aí se consagrarem totalmente a Deus e adorarem totalmente a Deus. Nós hoje estamos muitas vezes prostrados diante de criaturas puras que ainda são mais frágeis às vezes do que nós, quando na realidade só há uma realidade, um ser, diante do qual nós devíamos prostrar-nos e adorar totalmente esse ser, é Deus. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Foi a oração que o anjo ensinou aos pastorinhos. No íntimo do nosso coração, vamos consagrar realmente a nossa vida a Deus pelas mãos de Nossa Senhora do Carmo e pelo coração de Nossa Senhora do Carmo, para que nessa consagração possamos amar os nossos irmãos e assim conviver com eles já em felicidade e em paz no tempo presente e manter a esperança de que realmente Deus nos conservará por toda a eternidade na sua glória e no seu amor. Irmãs e irmãos, Maria Santíssima é o sinal maravilhoso do que podemos ser quando nos abrimos à palavra do Senhor. Por sua intercessão, invoquemos a Deus nosso Pai, dizendo com alegria: dai-nos, Senhor, um coração novo. Pela Igreja, povo santo dos batizados, para que a semelhança da Virgem, sempre fiel, dê testemunho de grande amor ao Deus vivo, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que, imitando a Virgem de Nazaré, conduzam os homens ao monte da salvação, que é Cristo, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos que cuidam dos doentes e dos idosos, para que sejam um sinal vivo, como a Virgem Maria, da solicitude de Cristo pelos humildes, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos religiosos e religiosas carmelitas, para que a lembrança da subida do Carmelo seja um símbolo do seu itinerário para Deus, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que a intercessão de Nossa Senhora do Carmo nos ajude a perseverar na fé até ao fim, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos 4.000 casais que durante esta semana inteira se reúnem no santuário para encontrar a purificação dos seus próprios caminhos matrimoniais, oremos por intercessão do coração de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Senhor,
que fizeste do Monte Santo do Carmelo um símbolo da fidelidade do profeta Elias e lugar de encontro com o vosso povo, por intercessão da Virgem Mãe do vosso Filho, escutai as súplicas que vos dirigimos. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. E sentamos. Irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ao celebrarmos com alegria a festa da Mãe do vosso Filho, nós vos oferecemos, Senhor, este sacrifício de ação de graças e humildemente vos pedimos que por esta admirável permuta de dons aumentem em nós os frutos da redenção eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, celebrar o vosso poder admirável na perfeição dos santos e exaltar a vossa bondade na festa da Virgem Santa Maria, inspirando-nos no seu cântico de louvor. Vós fizestes maravilhas a favor de todos os povos e manifestastes de geração em geração a vossa misericórdia quando olhastes para a humildade da vossa serva e por ela nos destes o Salvador do mundo, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor, Senhor, Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Vamos lá. Lembrai vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai a perfeita caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio, e todos aqueles que estão ao serviço de vos, povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia
livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Convosco, Jesus. A paz resume bem a mensagem que Nossa Senhora aqui nos trouxe, também na sua aparência sobre Nossa Senhora do Carmo. Saudai-vos na paz de Cristo. Convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
Senhor, deu a conhecer a salvação, revelou os olhos das nações a sua justiça, recordou-se da sua bondade e fidelidade em favor da casa de Israel. Fizer a vontade de Deus.
Senhor, que nos alimentais com este sacramento celeste, ao venerarmos a memória da Virgem Santa Maria, concedei-nos a graça de tomar parte no banquete do Reino dos Céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Antes de nos despedirmos, gostava de propor-vos que rezemos uma Ave Maria para que Nossa Senhora do Carmo interceda por nós neste dia e nos ajude a perceber que o melhor bem que nós podemos desejar, mesmo já na terra, é o céu. Porque foi esse bem que as pastorinhas chegaram a desejar maximamente e por isso não se importavam de ser martirizadas, porque realmente eles já tinham experimentado o céu e o céu era o mais importante para eles. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Santos Francisco e Jacinta Marto, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I am now blessing the religious object. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assistimos dignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes simples símbolos da fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Bendigamos o Senhor. Amém.